Boa noite, falamos ao vivo do Espaço Loterias Caixa. Essa noite tem sorteio da Quina, concurso 5.418, prêmio principal R$4.201.432,52. Confirmando o compromisso da Caixa com as ações de prevenção ao Covid-19, comunicamos que o sorteio está sendo realizado sem a presença de plateia aqui no Espaço Loterias Caixa, priorizando assim o bem-estar de todos. Você acompanha o sorteio da Quina com transmissão ao vivo pela Rede TV e também pelas redes sociais da Caixa e da Rede TV no YouTube e no Facebook. Para validar todo o processo de preparação e o sorteio dessa noite, a gente conta com a presença de duas auditoras populares. Ao meu lado, a Patrícia Bonifácio e a Fabiana dos Santos. Boa noite, muito obrigada. Desse outro lado, o suporte do Globo número 1 foi carregado com 80 bolas numeradas de 01 a 80 e serão sorteados 5 números. Então, bolas posicionadas, valendo! Globo girando, sua sorte girando. Vem aí o primeiro número da Quina. Número 66. Dedos cruzados, será que essa noite é a sua noite da sorte? 35. Esse é o concurso 5.418 da Quina. 53. Globo girando, sua sorte girando. Número 44. Agora sim, a última bola. 22. Muito bem, vamos confirmar os 5 números sorteados. 66, 35, 53, 44 e 22. Por favor, senhoras auditoras, as senhoras confirmam os 5 números sorteados? Sim, confirmo. Sim, confirmo. Muito obrigada. Esse foi o sorteio da Quina. Eu vou ficando por aqui. Uma boa noite e boa sorte.